Os presidentes dos partidos Renamo e MDM, Ossuf Mamad e Lutero Simango, respectivamente, mantiveram na manhã desta quarta-feira em Maputo um encontro de cortesia que teve como objetivo principal discutir diversos temas de interesse do país. As partes não abordaram a possibilidade de criar uma possível coligação porque entendem que ainda é cedo e é preciso desenvolver uma série de conversações em busca de melhores caminhos. Nem com os partidos extraparlamentares, assim como o DMTM, não falávamos em relação à coligação. No primeiro encontro, como é que vamos tratar da coligação? Dos partidos que nós não conhecemos, a sua essência, o que eles têm, hein? Se têm delegação, se têm membro, como é que vamos falar de coligação? Houve uma pergunta que a imprensa fez, e a resposta foi que no futuro podemos falar em relação a esse aspecto. Mas não foi o assunto que nós tratamos na mesa, aliás, no encontro que tivemos. Não falamos de coligações. O que nós falamos foi numa perspectiva de que Moçambique precisa de mudanças. E agora, em função disso, vamos encontrar quais são os melhores caminhos para chegar lá. Hoje foi um encontro exploratório e não era possível, neste primeiro encontro, chegar a uma conclusão. E foi dito aqui que assumimos o compromisso de continuar a dialogar, a discutir, sempre colocando os interesses dos moçambicanos em primeiro lugar. É isso que vamos fazer. Por outro lado, os dois líderes dos partidos da oposição com representação parlamentar avançam que o objetivo principal dos seus encontros de diálogo é afastar o partido Frelimo do poder. É preciso que a oposição trabalhe para que possa empurrar esses que estão a desgovernar o nosso país para que tenhamos uma governação que vai resolver os problemas de todos os moçambicanos. E também fique claro que quem está a governar mal Moçambique é o Partido Frelimo. Daí então, o alvo principal é o Partido Frelimo, que tem que sair da governação, dando espaço para que em Moçambique haja alternância democrática. Importa referir que, recentemente, o presidente da Renamo manteve encontro com os partidos extraparlamentares, com o mesmo propósito de unir esforços e sinergias para os próximos pleitos eleitorais.